Já vou começar esse vídeo fazendo uma loucuragem. Isso aqui, eu acho que vou fazer uma prateleira pra colocar colocar os livros, tá ligado? Imagina, pegar aqui, fazer cortar, plá, plá, plá. Aí bola bem ali na parede, ali no cantinho, assim, ó. Fazer colocar os livros, prateleirazinha, ó. Como é que fala? Prateleira. Panturrilha. Por que eu fiz essa mudança na minha mesa? Porque parecia que tava muito cheio aqui, começando a ficar calor, aí tem um montão de coisa aqui em cima, tampando um pouco a luz ali que vem da janela. E o quarto já é pequeno, já tem um guarda-roupa que tampa tudo aqui. Nossa, tava parecendo que tava virando uma caixinha de fósforo. Tirando essa parte aqui, parece que não deu muita diferença assim no aperto, mas pra mim, velho, ficou mais limpo, mais minimalista, né? E eu tô gostando bem mais assim, por enquanto. Eu já fiz um vídeo sobre a minha mesa de estudos, contei a história de como eu consigo um computador e as coisas, então vou deixar aqui no card, depois desse vídeo você dá uma olhada lá que tá maneiro pra caramba. Hoje eu vou falar sobre só as atualizações que eu trouxe aqui para o meu setup, que é a minha mesa de estudos, trabalho, tudo misturado. Primeiramente, eu não quero ostentar nada, eu estou fazendo isso pra mostrar pra vocês uma coisa que eu conquistei, assim motivando vocês também a conquistar pra vocês. E mesmo assim, eu não estou forçando você a comprar tudo aqui, porque eu fui comprando as coisas no decorrer dos anos, em 2021, quando eu comprei meu computador e vim montando todas as coisinhas. Esse ano foi que eu dei um upgrade maior, porque também a minha renda aumentou. Mas mesmo que a renda tenha aumentado, não gastei saindo com festas, coisas fúteis, comprando lanches ou bebidas. Por exemplo, toma aqui, meu filho. Ó, a cachaça você pediu pra eu comprar pra você. Tá gravando, mãe. Ah, corta. Então tá, vou guardar. Peraí. Não, peraí, só um golinho aqui, rapidão. Mas ainda tem muita coisa que eu quero comprar, mas tem que priorizar coisas mais importantes primeiro. Ah, e tudo que eu falar aqui vai estar na minha página de recomendações, essa aqui que tá passando na tela. Eu tentei colocar tudo que eu uso aqui nessa página de recomendações pra vocês acharem bem mais rápido. Cataloguei tudinho, tudo certinho. E as coisas que não tiverem lá, tipo o microfone, fala pra eu aqui nos comentários pra eu colocar um parecido. Eu tenho outros de recomendações de amigos meus que eu posso mostrar pra vocês. Então vamos lá, vamos começar pelas coisas que tem cores. Dessa vez eu comprei as LEDs certas para o computador e não é igual a do último vídeo. Oi, eu não curti porque... Como, porém? É isso aqui, eu acho que eu comprei errado. Esse aqui, acho que ele tem quatro rainhas, tá ligado? Que são as luzes mais fortes. E só fica funcionando elas, a cada um metro só funciona elas. Então cuidado pra não errar, vai pelo meu link ali nas páginas de recomendações que você vai acertar, vai pegar esse mesmo LED que eu tô aqui. Esse LED tem um monte de variações de cores, é facilzinho de instalar, tem fonte, então ele não vai queimar, não vai pegar fogo nem nada. E eu mudei a mesa hoje, como vocês viram no início do vídeo, porque os LEDs estavam aqui na frente, tava de boa, tava tranquilo, não tava machucando os olhos, mas tava ofuscando a câmera. Tipo, essa câmera que ficava meio borrada, a câmera da webcam também ficava um pouco. Então eu quis fazer essa mudança realmente, eu estava aguentando mais também esse lado de estudos aqui. Junto com essa LED, no mesmo dia, eu comprei essa lâmpada aqui com conexão Wi-Fi, que tem mais de 1 milhão de cores, de acordo com o anunciante, né? O que mais gostei dela são essas personalizações já no aplicativo. Ou seja, quando eu quero ler, eu deixo a luz bem baixinha, assim, nessa luz quente, e personalizo no app. Nossa, fica muito bom, ainda mais pra gravações também. Já fiz umas gravações lá no Insta também, ficou muito boa. O abajur aqui que eu uso também, ele é adaptável, tem esse braço meio articulado aqui, que dá pra colocar em vários lugares, várias posições diferentes. E esse abajur, eu chamo de abajur, não sei se é o nome certo mesmo, mas ele tem um disjuntorzinho, então quando eu não consigo pegar o celular pra desligar a lâmpada, eu desligo por ele mesmo, depois eu ligo de novo, entra no Wi-Fi, tá tudo tranquilo. Eu também uso esse multiplicador que eu comprei na Shopee, ele não é muito bom, assim, sabe, excelente, mas ele pode até dar uma mudançazinha legal, assim, meio imperceptível, mas é bonitinho, ele é bem da hora, ainda mais tem essas luzes da RGB. Você tem RGB, pô, tem luzinha, tá bom pra caramba, tá ligado? Tá valendo a pena a compra. Ah, e os monitores, esse da Dell aqui, eu amo ele porque ele é grandão, sabe, um quadradão, um gigante, dá pra editar, uma maravilha, ainda mais que eu acho que é os hertz dele, hertz, eu sempre esqueço o nome dos. Mas tipo, as cores, os pixels deles, eu consigo visualizar cores bem melhores. Tipo, quando eu vou fazer o tratamento de cor aqui dos vídeos, agora que eu comecei a fazer, na verdade,
Eu consigo captar bem melhor quais as cores melhores para os vídeos. Agora o outro, que é da LG, ele não é muito bom, ele é um pouco antigo, sabe? Mas ajuda imensamente várias tarefas do meu dia, inclusive como estudar. Coloco a videoaula de um lado, coloco minhas anotações do outro e vou pra cima. Eu gravo com o iPhone, que é esse daí que vocês estão vendo. Antes, como eu já mostrei, eu gravava com esse aqui, ó. Ele tá desligado, então não tem como eu gravar o iPhone agora. Mas vou deixar fotos dele aí, ele também tá na minha página de recomendações. Eu gravava com ele, não achava ruim. Na verdade, achava pra caramba ruim, mas era o que tinha, né, mano? Dá-se o melhor com as coisas que você tem e para de reclamar nessa porra. Minhas webcams, essa C920, ela é maravilhosa, da Logitech. Cara, é boa pra caramba. Vou deixar uns takes aí das lives com ela. Ela custou R$400, cara, mas pra quem faz live todos os dias, como eu, menos domingo, ela é maravilha, super pra caramba. Tem microfone também, então, pô, cê é louco. Eu não uso muito microfone, né? Porque, pô, tem um trem desse aqui também, né? Depois eu falo sobre o fone. O microfone, se tô ali, sei que vocês estão ligados, tão doido aí. E eu uso também essa Bimax aqui. Ela não é boa. Custou R$200. Se tiver muita luz, fica horrível. Se tiver pouca luz, fica parecendo que tá com muita luz, tá ligado? Horrível também. Ela não tem alto foco, então você tem que usar aqui manualmente. E essa aqui tem, né? Comparada à outra Logitech, ela tem um alto foco padrão. Até que quando eu comprei ela no primeiro dia, eu pensei que ela tava estragada. Aí eu pensei, pô, vou ter que ir lá no shopping de novo, porque eu comprei ela no shopping, não comprei ela na internet. Vou ter que ir lá no shopping de novo e trocar, mas na verdade era o foco aqui dela aqui, que tem que ir ajeitar manualmente. Também tem o meu tripé, que ele já tá judiado também, ele quebrou muitas vezes e eu fiz uns remendo nele, botei fita, mas ele tá sobrevivendo, tá me ajudando pra caramba. E também tem um softbox que eu acabei de ler aqui e acabei de lembrar que eu não tô usando ele pra gravar. Eu vou colocar aqui agora pro resto do vídeo pelo menos ficar com qualidade, né? Agora, tá melhor? Tá muito forte? O que que tá acontecendo aí? Acho que... Esqueci de ativar o microfone depois que eu levantei pra colocar o softbox. Podia ter continuado sem, né, velho? Caramba. Mas tá aí, se vocês quiserem eu posso dublar o resto aí, mas o áudio não tá tão ruim. Mas se vocês quiserem que eu dublo, vou dar uma palhinha pra vocês. Vamos lá pro vídeo, bota pro vídeo. Oh meu Deus, eu acho que está bom, a minha dublagem é muito boa, então se vocês gostarem, deixem um like aí, vamos continuar com o vídeo. Além do softbox, você precisa de uma lâmpada aspiral grande lá, que tem todos os negócios de luz, então é bem complicadinho, mas já vou deixar o link dela também, é a mesma que eu comprei. Porque se tu colocar qualquer lâmpada ali, pode ser que não reflita bem, não saia aquela luz legalzinha. O meu fone de ouvido é esse aqui, JBL Quantum 100. Eu comprei ele depois que o meu outro fone também tava muito judiado. Eu vou tentar mostrar ele pra vocês aqui. Cara, ele tava muito, muito judiado, do mesmo jeito que muitas outras coisas aqui que estavam. Então era mesmo necessário mudar, porque senão, velho, eu acabava machucando meus ouvidos ou, sei lá, acontecer alguma coisa, pegar fogo na minha cabeça. Uma vez eu botei ele pra carregar, quando eu peguei ele, ele tava muito quente, muito quente. Eu falava, cara, imagina esse trem explode na minha cabeça, mano. E esse JBL Quantum 100, ele custou R$200, ele é muito bom, muito gostoso de ouvir, som limpo. Ele é um headset, na verdade, vem com o microfone também. Porém, pra você usar o microfone, você precisa daquele adaptador áudio microfone, né, pra você conectar diretamente no P2 do computador. Eles não deixaram isso avisado, ou deixaram, tava meio numa linha muito específica lá. Eu acabei não vendo isso, mas eu não fiquei muito bolado, porque eu já tenho meu microfone. Mas pra você que quer, você precisa comprar um adaptador. Aquele adaptadorzinho, tá, P2 e vem duas bundinhas assim, sabe? É isso mesmo? Não, é um P2, P2 sair da áudio microfone. É um P2... É o P2 e um saída de microfone, tá ligado? Você tá ligado? Se você pesquisar na Amazon aí, vai achar. Ou você pode deixar aqui no comentário que eu acho ele pra mostrar pra vocês. Esse fone é muito bom, todo o áudio sai limpo, músicas, vídeo-aulas, quando você tá assistindo, você consegue acelerar, confortável, você pode ficar muito tempo estudando sem dores nos ouvidos, mas se tiver um pouco calor, como está hoje por aqui, se eu colocar ele por muito tempo, vai começar a suar em volta assim, você precisa dar uma mudada, por isso que ele é confortável, mas, e, pô, você é louco, maravilhoso. Quando eu tô assistindo mesmo as vídeo-aulas do Universo Narrado, que é o patrocinador aqui do canal, nosso parceiro, eu fico ali assistindo várias horas ali de aulas, fazendo muitas questões, ou apenas as resoluções de questões, então eu consigo ficar muito tempo escutando, sem nenhum problema, com alta qualidade. Quando eu estou estudando física, com as lições de física, quando estou estudando matemática, quando desvendando a matemática, estudando matemática avançada, com lições de matemática, fazendo minhas questões no banco de questões, com meu guia personalizado, escutando aquela música quando eu estou planejando meu dia. E para você como eu, que estuda para concursos, e eu estudo para PRF, PF, ainda mais que eu vou fazer ENEM, alguns vestibulares, o curso do Universo Narrado ajuda pra caramba nesses detalhes, ele tem pra matemática e física, já aprovou milhares de pessoas, tem mais de 40 mil alunos. Então eu estudo com ele, porque com ele, matemática e física, cara, ó, só o fino do biricutíaco, tá ligado?
filho do Burico Tico tomando seu zóio lá. E como o Universo Narrado é nosso parceiro aqui, então tem os cupons aqui, pega ele, tá passando na tela. Mas na página de recomendações também tem lá, quando você vai ver. Então se você estuda pra concursos, vestibulares, Enem, ITA, IME, ESA, EA, tudo aí, mano, tudo que são qualquer prova que tenha, física e matemática, esse curso é o melhor pra você. Mas a vida não se resume só a estudar, você tem que cuidar da sua saúde. E quando eu tô na academia, eu uso meu fone Bluetooth da Philips. Ele é muito bom, só que eles inventaram de ser touch, tá ligado? Aí você coloca aqui no ouvido, aí você vai ajeitar, tu clicou no bagulho e já pausa a música. Você fala, pô, tá, pausa o pneu que eu tava escutando um Justin Bieber aqui, mano. Aí você tá levantando 50 kg lá, some uma perna, de repente pausou a música, desgramou tudo. Mas de resto é uma maravilha, até o touch mesmo dele é muito bom, porque às vezes você coloca o botão aqui, você fica tuc, clicando no botão, aí enfia o fone de ouvido no ouvido aqui, enfia o fone de ouvido no ouvido e machuca tudo, tá ligado? O melhor fone Bluetooth que eu tive até hoje foi esse da Xiaomi aqui que tá passando na tela. Já recomendei ele pra vocês, então tá na parte de recomendações também, o mesmo onde eu comprei. Ah, tem mais caixinha de som aqui também, que é da Cakewalk, que era do meu tio e ele deixou com a gente. Porém, ela acabou ficando um pouco velhinha e um pouco machucada de tanta gente que ficava apertando os botões ali. E ela acabou dando uma estragadinha, mas eu tô louco pra levar ela pra arrumar, porque tá na metade da vida ainda, dá pra arrumar, dá pra usar e é maravilhoso pra editar, você não ficar só de fone ali. É, nossa, outro patamar. Também tem minha placa de captura, que é da Edirol UA25. É ele que usa o microfone, usava a caixinha também. E meu mic, que todo mundo pergunta, fala, meu Deus, onde ele conseguiu esse microfone? Microfone muito bom, qualidade máxima, nossa senhora, eu não sei o nome. Eu realmente não sei o nome dele específico, eu tentei achar ele na internet, eu sei a marca dele, mas eu não assisti o microfone realmente. Mas o nome é esse aqui que vai aparecer na edição, e você pode comprar dessa marca aí que vale muito a pena. Na verdade, rapaziada, ele é um microfone de estúdio, então ele precisa de uma placa de captura, ele não vai USB não, então não recomendo ele pra você que só quer usar um microfone no seu computador normal, e ele é pra estúdio. E esse braço articular aqui que eu tô usando, ele é da Rode. Rode, fala Rode ou Rode? É da Rode. Ele é bom pra caramba também, só que eu preciso passar um óleo nele, que ele se liga. Agora a mesa. Como você viu, a mesa aqui de estudos, ela não é originalmente assim. Ela tinha prateleiras ainda, vou mostrar como ela era no início. Eu tirei aquelas prateleiras pra colocar os 12 monitores um do lado do outro. Funcionou super bem, porém eu já tava sentindo um pouco calor aqui, tava meio ruim. Eu queria mudar, colocar mais minimalista o cenário. E consegui hoje, mudei pra vocês verem. E essa mesa, minha mãe que comprou nesses lugares onde a gente vende mesmo essas paradas de casa, tá ligado? Eu não sei o nome muito bem, também não vou citar aqui porque não tá sendo patrocinado. Agora vamos pro meu computador. Eu não sou muito bom assim com especificações, então me perdoe se eu falar alguma coisa errada. Eu vou até ler aqui pra não falar nada errado. Vamos pro gabinete, o gabinete é da ThinkCentre, cuidado pra não errar. Placa de vídeo da Lenovo, se eu não me engano. Cara, se eu não me engano é a placa de vídeo da Lenovo, eu tô confundindo tudo, meu Deus do céu. Mas é, eu preciso ver, mas qualquer coisa eu coloco na edição. Tem um HD de 1TB, 16GB de RAM, com capacidade de 32GB. Fonte de 400 watts, se eu não me engano. SSD, 126GB. Eu vi SSD, eu ia falar saudade. SSD 120GB. SSD, saudade. Saudade 120GB. Ai, caralho, eu tô maluco. Muito bom com isso. Placa de vídeo da AMD, eu não sei qual, mas eu sei que era uma bem ruimzinha, ó. Quando eu comprei, o cara falou pra eu trocar. Ele foi um PC montado, um carinha montou pra mim, fez todas as paradas, testou e depois me vendeu ele. Então eu não posso te dar um link pra comprar, você tem que ver as especificações mesmo. A minha cadeira que já tá pedindo socorro, quebrou um parafuso nela, eu coloquei uma chave de fenda pra segurar. E ela tá triste pra caramba, essa cadeira aqui já tá aguentando mais os passos. Minha gata ainda arranhou o assento dela, aí quando arranhou fez toda essa extremidadezinha aqui, sei lá, seca, parecendo um rio seco, que dá um aspecto de velha, mas ela não tem um velho assim. Eu acho que essa cadeira, ela tem desde 2021, dá dois anos de cadeira, eu acho que já dá pra se matar, né? Mas eu tô louco pra trocar ela, então, mas as cadeiras atualmente estão muito caras, então vai ter que demorar um pouquinho, vai ter que esperar um pouquinho. Eu estudava numa cadeira de madeira, mano, imagina você ficar sentado na madeira todo dia. O dia inteiro. Lá ele mil vezes. Aí é uma cadeira de escritório. Só digitar cadeira de escritório vai aparecer umas parecidas, mas não igual. Não achei essa aqui também. Procurei na internet que só a peste, não achei. Mas ela tá suprindo aí, por enquanto vai com nós até muito tempo aí.
O meu teclado é da Hyon, eu vou deixar ali também o linkão dele. E meu mouse é da GX BMAX. E tem um mousepad também, que é esse mousepad aleatório aqui. Vou deixar também aí uns mousepads legal. Ah, esses aqui são meus livros, ó, os livros que eu tô lendo, já li muitos aqui esse ano. Esses aqui são meus livros de estudo, da ESA, da EA, dos concursos, na verdade. É, que tem aí na descrição aí todos eles, pra quem estuda pra carreiras militares. Muito bom. E em 2018 pra cá, eu odiava ler, mano. Eu não tinha paciência nenhuma pra ler. Mas atualmente, ano passado, né, eu desenvolvi o hábito já de leitura. Consigo ler todos os dias tranquilo. E tô pra zerar vários livros aí. Tem uma lista de livro enorme. Então, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo falando sobre como começar a estudar. Sobre como começar a ler também. Começar aí nesse pique aí. Esse aqui são meus portas-canetas. Como o celular tava tampando. Comprei recentemente, mostrei lá no Instagram. Então, uma massa. Aqui atrás aqui do computador, tá mó bagunça de fio ainda, mas eu vou organizar ela depois. Vou ver se eu faço uma organização legal pra conseguir colocar os fios tudo certinho pra não ficar no chão desse jeito. Essa aqui é minha mesa digitalizadora, eu uso ela pra responder questões, sabe, escanar a tela, fazer essas paradas bem maneiro. Então é isso, não esquece de comprar aqui pela minha página de recomendações, tá um link aqui na descrição. Você vai ajudar bastante aqui o canal com meus links. Logo mais trago novidades pra vocês, fechou? Agradeço por vir até aqui, valeu, falou!